E aí, rapaziada, tá começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Galera, no vídeo de hoje, olha, trago uma novidade bem legal pra vocês no canal. Rapaziada, é o seguinte, olha, eu nesse vídeo vou ensinar pra vocês uma maneira de você tirar o super zoom aí do seu papel de parede do telefone aí, tá bom? Do seu smartphone aí, do seu Android. Galera, é o seguinte, olha, essa dica, ela é uma dica muito boa para vocês, né, que eu trago nesse vídeo. Lembrando que nosso canal aqui tá trazendo sempre dicas legais para vocês, sempre com muita novidade, muita coisa legal no canal, e a gente tá sempre trazendo para vocês para que você fique atualizado e descomplique ainda mais aí o seu dia a dia, a forma de você usar o seu aparelho Android, beleza? Então, galera, na dica de hoje, vou ensinar para vocês como você tira aqui esse super zoom do seu aparelho Motorola, né? Do Moto G8 Play, né? No meu caso aqui. Bom, galera, nesse vídeo, eu tava tendo muita dificuldade, galera, de quando eu colocava uma foto minha ou qualquer tipo de papel de parede, qualquer tipo de imagem aqui no, na frente do papel de parede, tava com aquela dificuldade de colocar, galera. Então é o seguinte, nesse vídeo eu achei um aplicativo aqui impressionante. No finalzinho vou deixar para vocês aqui na descrição também. É esse aplicativo de como resolver esse problema, tá bom? Então fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te ensinar na prática como você fazer, tá bom? Então roda a vinheta. Rapaziada, é o seguinte, tá começando mais um vídeo aqui. Então, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como você tirar o super zoom aí do papel de parede aí do seu celular Android, beleza? Então é bem fácil, bem prático. Normalmente, galera, o que que você vai fazer para você quando você quer colocar uma foto aí de papel de parede aí no seu celular? Você vai aqui em configurações, né? Normalmente padrão. Você entra em configurações, você vai até aqui em tela, e aqui em tela você vai em plano de fundo. E você vai aqui, normalmente tem fotos, galeria, plano de fundos e tarará, em fotos. Aí você escolhe aqui uma foto, vamos escolher aquela que tava, né? Pronto, galera, aí você escolhe, aí você seleciona aí sua foto, mas ele não seleciona toda, galera, olha só, você tem que escolher aqui, ó. Então você escolhe aqui, ó, e salva, volta lá, vamos ver como é que ficou. Volta lá, olha só, o que que acontece, rapaziada? Não fica a imagem por inteira, né? Então, o que que a gente tem que fazer, rapaziada, nesse vídeo? Peço para você que está gostando dessa dica, já vai deixando aí seu like, tá bom? Nossa meta é de 100 likes aqui nesse vídeo. Compartilha esse vídeo para geral, para quem você quiser que está precisando dessa dica aí, tá? E se você não for inscrito aqui no canal, se inscreve aí, tá bom? Para não perder nenhuma dica que a gente está sempre trazendo para vocês, beleza? Então, galera, é o seguinte: o que que vocês vão precisar fazer, rapaziada? Vocês vão precisar ir lá na Play Store. Você vai lá na Play Store, vocês vão procurar por esse aplicativo aqui, ó. Vou deixar na descrição também aqui o link para vocês baixar ele. Foto Galeria, no caso, galeria de fotos ou foto galeria, né? Coisa assim. Vocês vão instalar, no meu caso, eu já instalei. Vocês vão instalar tudo direitinho aí, as permissões, etc. E pronto. Agora, o que vocês vão precisar fazer? O que vocês vão precisar fazer agora, rapaziada? Vocês vão voltar lá em configurações. E aqui em configurações, vocês vão novamente aqui em tela. E aqui em tela, em plano de fundo. E aqui agora vocês vão nessa opção. Vejam que agora tem mais uma opção aqui, ó. Papel de parede da galeria de foto. Você clica. E agora vamos buscar por aquela imagem. Por exemplo, eu vou buscar por ela do Homem-Aranha, né? Aqui em downloads, deixa eu procurar aqui ela. Beleza, galera, olha só. Já me deu um formato aqui, rapaziada. Olha só. Ele já me deu um formato de como eu vou querer que fique lá na minha tela principal. Então eu vou querer mais ou menos aqui, ó. Pronto, galera. Agora é só dar OK, ó. Definiu. Vamos voltar lá e beleza. Olha só, galera, como mudou, né? Ficou e não perdeu qualidade, galera. O melhor de tudo é que não perdeu qualidade, ficou perfeito. Então você pode fazer aí com a sua foto que vai dar super certo, tá bom? Se você gostou dessa dica, deixa seu like aí, se inscreve no nosso canal se não for inscrito. E ativa o sininho das notificações para não perder nenhuma dica aqui do canal que a gente está sempre trazendo para vocês aqui no nosso canal. Valeu? Então, valeu, galera. Até a próxima dica. Um abraço e até lá.